Legal, que a gente escolhe para confirmar, dá para usar de suas mãos. Mas e o Reza? Ganhou. Porque só tinha umas duas. Não ganhou, não, foi segunda. Por quê? Eu tava com segunda. Uma porta. Contra uma, 2 a 3. Confirmação da 13ª última série da 24ª prova, 50 metros de corte. Arará na raia 2, Libertão das Caldas, Aliás, na 3, Alene, Alvida Rabai, Paraíba Master, na 4, Honranete, Pereira Valeria, Paraíba Master, na 5, Larissa Gonçalves, Jorge Arará, Nara de Arte, na 6, Melissa Oliveira de Souza, Pernambuco, na 7, Ana Célia Medeiros de Medo, Pernambuco. Esta foi a